Amigos, boa tarde. Vocês que curtem o nosso canal Cipó Rosa do Deserto, hoje eu quero gravar um vídeo diferente. Quero mostrar para vocês aqui uma coisa interessante. Como vocês sabem, eu sempre planto as minhas rosas do deserto em vaso, né, para que eu tenha mais facilidade para ficar levantando o caldex. Mas há mais ou menos uns 2 anos, preparei esse espaço aqui. Eu quis plantar, me pediram para plantar essas rosas do deserto no chão. E eu, receando o inverno, né, tive que fazer uma preparação, cavei um buraco de 50 centímetros, fiz uma preparação, coloquei carvão, coloquei areia e plantei as nossas rosas do deserto. E hoje elas estão aqui. Já está quase com 2 anos, eu não fiz nenhum levantamento de lá para cá. Elas desenvolveram muito bem, né? Pode observar o tamanho do caldex que tem embaixo dessa terra. É uma surpresa maravilhosa. Você pode observar aí, cada uma mais linda do que a outra. São exatamente 6 rosas do deserto plantadas aqui no chão. E hoje, como nós estamos no período de inverno, né, quero mostrar para vocês aqui como elas estão. Que a minha preocupação em plantar no chão era justamente isso. Na hora que o inverno chegasse, como é que ia ser? Só para vocês terem uma ideia como está essa aqui. Olha o tronco dessa caldex dessa rosa. Impressionante. O tronco dela ficou uma árvore mesmo. Estão pegando chuva direto aqui, porque aqui está chovendo bastante. Pra vocês terem uma ideia do tamanho dessa raiz. O trabalho que eu vou ter quando eu tiver que levantar essa planta, né? Para liberar mais caldex. Mas olha só o tronco. Só para vocês terem uma ideia como ela se desenvolve quando você coloca no chão bem mais rápido. Quando ela está no vaso, né? No vaso você fica controlando o crescimento. E no chão não. No chão ela se desenvolve bastante. Não tem 2 anos ainda que elas estão aqui. Só para vocês terem uma ideia aqui do tronco, né? Mas eu quero mostrar para vocês o que aconteceu com essa aqui. De tão grande que está o tronco dela, o que ela fez? Ela rompeu aqui. São duas, só para vocês terem uma ideia como é que está, ó. Ela rompeu aqui. O que eu fiz, né? De pedra com cimento. E elas, a força é tão grande do caldex que elas romperam. Então eu vou fazer, vou passar esse chuveiro, né? Vou deixar ela assim, não vou mexer. Quando a chuva passar, eu vou fazer o levantamento delas, né? Elas estão gigantes. Então são plantas que cresceram muito bem no chão, não tiveram nenhum problema. Elas cresceram, ficaram mesmo como umas árvores, né? Eu vou ficar fazendo esse trabalho de levantamento. Caldex dela. E aí eu queria mostrar para vocês isso. Olha essa outra aqui. Essa outra aqui já caiu a banda já. Para você ter uma ideia o que é que tem debaixo dessa terra, né? Porque ao nível do chão ainda tem meio metro de profundidade. O espaço que eu deixei para elas crescerem as suas raízes, né? E aqui quero mostrar para vocês como foi bom o desenvolvimento delas. Muito bacana. Não posso mexer agora por conta da chuva, porque aqui é um trabalho para arrancá-las, deixar elas descansar, depois replantar, preparar de novo o espaço para a gente fazendo o levantamento, né? Então, só para mostrar para vocês como essas plantas são maravilhosas, né? Cheia de surpresa para nós. E é isso que eu queria mostrar, né? Então, se você gostar do nosso conteúdo, curta esse vídeo e quando eu for fazer o levantamento delas, né? Eu estarei gravando novos vídeos para postar aí no nosso canal aí para vocês acompanharem.
esse procedimento. Um grande abraço a todos. Deixe seu like. Compartilhe com seus amigos o nosso vídeo. Para vocês terem uma ideia aqui. Tem até esse gatinho aí que ele anda atrás de mim.